cuidado. Eu não lembro do que a gente comia, o que a gente fazia. A única coisa que eu lembro dele é esse carrinho que a gente brincava. Posso falar de uma pessoa que eu não conheci, que eu não convivi. Não posso. Eu posso contar minha história. Eu tinha 6 anos. Quando eu fui ao supermercado com a minha mamãe, eu, ela, meu irmãozinho menor de 4 anos, o que é que são 2 anos de diferença? Nada! Só que ela preferia ele! A minha mãe amava meu irmãozinho e eu nasci primeiro! Eu deveria ter privilégio! Mas não era assim. Aí esse dia, no supermercado, a gente tava no corredor de cereais. E meu irmãozinho era apaixonado por cereais. Eu tive a ideia. Eu chamei ele. Luiz? Ei! Luiz! Ei! Vem cá! E ele veio confiando no seu irmão mais velho. Ei! Sabia que ali na rua de trás tem uma fábrica de cereais. Igual a fábrica de chocolate do Willy Wonka. Por que você não vai lá conhecer? Vai, Luiz. Deve ser demais, né? Hã? Vai. Ó. É só passar por aquela porta, virar a esquina e seguir. Vai. E ele foi. Depois de um tempo, todo mundo começou a procurar ele no supermercado. Todo mundo. A minha mãe ficou em desespero. E eu tava feliz, porque de uma vez por todas eu tinha tirado aquele intruso da minha família. Por que que eu fiz isso? Não sei. Talvez porque ele era o queridinho da família. Já se passaram 20 anos e a gente não tem notícias dele. E esse é o meu castigo. Ficar no quarto trancado, brincando com esse nosso carrinho.
até o dia que ele voltar.